Marcela Cartacho é uma atriz que nasceu na Paraíba e lá ainda vive. Foi descoberta por Suzana Amaral numa apresentação teatral e aos 19 anos interpreta Macabeia no filme A Hora da Estrela. Com essa personagem, ela aparece para o Brasil e o mundo, ganha o prêmio de melhor atriz no Festival de Brasília e se consagra no Festival de Berlim. Tem quase 30 filmes na carreira. Eu vejo uma luz. É um brilho. É uma estrela brilhante. É uma estrela. Tu não é capaz nem de tomar conta da tua própria vida. Como é que vai querer ficar comigo? Parece que gosta de me provocar. Tu só gosta de mexer na merda, de falar de merda, nessa merda, dessa cachaça. Sabe o que eu queria ser? Eu queria ser artista de cinema. A questão de você ter a oportunidade de vivenciar várias situações, né? Vários personagens, várias pessoas diferentes, mexe muito com a gente.